Bom dia a todos. Quase que o horário britânico, né? Começando aí nosso evento. Agradeço mais uma vez a presença de todos e já vou, sem muitas delongas, dar início aí às nossas formalidades, né? Good morning, everybody. Welcome to our fourth day of lectures from this webinar as part of the International Year of Caves and Karst, an initiative of the International Union of Speleology. And he has several academic and research support institutions, as well as the Speleio Consulting from Brazil. Bem-vindo ao nosso quarto dia de palestras deste webinar, como parte do Ano Internacional das Cavernas e do Karst, uma iniciativa da União Internacional de Speleologia, com apoio de várias instituições acadêmicas e de pesquisa, bem como a Speleion Consultoria aqui do Brasil. Organized to take place every Friday until November, the idea is to have the two presentations per day with consecutive translations from English into Portuguese and from Portuguese into English. Organizado para acontecer todas as sextas-feiras até novembro, a ideia é fazer essas apresentações, duas apresentações por dia, com a tradução consecutiva do inglês para o português e do português para o inglês. Last Friday, Dr. Gabriela Coutai, member of the Innsbruck Quaternary Research Group, Austrian Academy of Science, brought us very interesting research regarding cryogenic cave carbonates. Na última sexta-feira, Dra. Gabriela Coutai, membro do grupo de pesquisas do Quaternário da Universidade de Innsbruck, da Áustria, nos trouxe uma pesquisa muito interessante sobre os carbonatos de cavernas em cavernas criogênicas, né? We were able to see that in the European Alps, the younger Dryas, YD, né, was characterized by the last major glacier advance, with the equilibrium line ranging with altitudes between 220 to 290 meters, lower than during the Little Ice Age, and also by the development of these rock glaciers. Dating of these geomorphic features, however, is associated with substantial uncertainties, leading to considerable ambiguities regarding the internal structure of this stadial, which is the most intensively studied of the last glacial period. Podemos ver que nos Alpes europeus, o Younger Dryas foi caracterizado, esse período, né, foi caracterizado pelo último grande avanço glaciar, com as altitudes de linha de equilíbrio sendo em torno de 220 a 290 metros, mais baixos do que durante a pequena idade do gelo, e também pelo desenvolvimento de geleiras rochosas. A datação dessas feições geomorfológicas, entretanto, está associada a incertezas substanciais, levando a consideráveis ambiguidades quanto à estrutura interna deste estágio, que é mais intensamente estudado do que o último período glacial propriamente dito. The research provided robust physical evidence based on the dating of cryogenic cave carbonates, CCCs, from a cave located at 2,274 meters above sea level in the Dolomites of northern Italy, coupled with thermal modeling, indicating that Younger Dryas winters were only moderately cold in this part of the Alps. More precisely, we could see it with the presentation that the mean annual air temperature dropped around 3 degrees Celsius at this period of transition. The data from the research suggests that autumns and early winters in the early part of the Younger Dryas were relatively snow-rich, resulting in stable winter snow cover. The later insulated the shallow subsurface in the winter and allowed the cave interior to remain close to the freezing point of 0 degrees year-round, promoting the CCC formation. A pesquisa forneceu evidências físicas robustas com base em carbonatos criogênicos, CCCs, datados em uma caverna localizada a 2.274 metros acima do nível do mar, nas Dolomitas, do norte da Itália, juntamente com modelagem térmica, indicando que os primeiros invernos YD eram apenas moderadamente frio nessa parte dos Alpes. Mais precisamente, descobrimos que a temperatura média anual do ar caiu cerca de 3 graus
Celsius, e os resultados ainda sugerem que o outono e o início do inverno, no início do YD, eram relativamente ricos em neve, resultando em uma cobertura de neve estável por todo o inverno. Este último, essa cobertura, no caso, isolou a subsuperfície rasa durante o inverno e permitiu que o interior da caverna permanecesse próximo ao ponto de congelamento de 0 graus o ano todo, promovendo a formação desses CCCs. The main phase of the CCC precipitation at 2.2 thousand years ago coincided with the mid younger drier transition recorded in the other archives across Europe. Based on the thermal modeling, the author proposed, the lecturer proposed that the CCC formation at around 12,000 years ago was most likely associated with a slight warming of approximately 1 degree Celsius in conjunction with the drier autumns and early winters in the second half of the younger drier. These changes triggered CCC formation in this alpine cave. She shows another alpine cave, but specific here from the Dolomites, as well as ice glacier retreat and rock glacier expansion across the Alps. A fase principal da precipitação dos CCCs, em cerca de 12.200 anos atrás, antes do presente, coincidiu com a transição de meados do ano, registrada em outros arquivos em toda a Europa, as médias anuais, né, em toda a Europa. Com base na modelagem térmica, foi proposto a formação dos CCCs com início, né, a cerca aí de 12.200 anos antes do presente, provavelmente associada a um leve aquecimento de cerca de 1 grau em conjunção com outonos mais secos e invernos iniciais na segunda metade do Younger Dryas. Essas mudanças desencadearam a formação de CCCs nessa caverna alpina, bem como o recuo das geleiras e a expansão das geleiras rochosas através dos Alpes. Uma pesquisa, como a gente mencionou no próprio dia, né, extremamente interessante, especificamente para a gente aqui em meio tropical, né? As we mentioned last Friday, this research was very interesting as a whole, but also for us, especially for us in the tropical regions, because we don't have so many information about this over here. So the second lecture by Dr. Mariana Timo from the Spelaio Consulting showed us the geoheritage of a specific Brazilian coast region. The knowledge of the geological evolution of Earth's surface allows the identification of a great variety of natural attractions, biotic and abiotic, that make possible the use of the resources for the practice of tourism. As we could see, the Arcos Paíns coast region has excellent potential for geotourism, even though the public policy's investment in the environmental preservation of this heritage is still shy, since the region also suffers great anthropogenic pressure due to the extraction and processing of limestone, agribusiness, urban expansion, and informal tourism. A segunda palestra da doutora Mariana Timo, da Spelaion Consultoria, nos mostrou o patrimônio geológico ou o geopatrimônio de uma região kárstica brasileira específica. O conhecimento da evolução geológica da superfície terrestre permite a identificação de uma grande variedade de atrativos naturais, bióticos e abióticos, que possibilitam a utilização dos recursos para a prática do turismo. Como pudemos constatar, a região de Arcos e Paíns, né, o Carst de Arcos e Paíns, possui excelente potencial para o geoturismo, embora os investimentos em políticas públicas na preservação ambiental desse geopatrimônio ainda seja tímido, uma vez que a região também sofre grande pressão antrópica devido à extração e beneficiamento de calcário, né, o agronegócio, a agropecuária, expansão urbana e o turismo informal, né? In her research, she showed us that among the 35 sites evaluated in the research, 11 presented above average use values in all categories analyzed. In addition, one have national relevance and were classified as geosites. In addition to these
another 16 sites scored sufficiently to be recognized with national relevance. Within the geosites, one was international relevance. It was the San Francisco River Canyon. Dentre os 35 locais avaliados na pesquisa da doutora Mariana, 11 apresentaram valores de uso acima da média em todas as categorias analisadas, além de terem relevância também nacional, e foram classificados como geossítios. Além destes, outros 16 sítios pontuaram o suficiente para serem categorizados como sítios de relevância nacional. Dentre os sítios, um é de relevância internacional, que nos foi mostrado, que foi o Canyon do Rio São Francisco. Considering the results, it is important to deepen the research for the knowledge of the dynamics of this karst region in order to equalize the preservation of geodiversity while allowing its use for the benefit of society. Diante dos resultados obtidos com a pesquisa da doutora Mariana, é importante aprofundar as pesquisas para o conhecimento da dinâmica desse sistema kárstico, de forma a equalizar a preservação da geodiversidade e, ao mesmo tempo, permitir seu uso em benefício da sociedade. So, we remind everyone that the lectures are recorded and available on this YouTube channel. E lembramos a todos que essas palestras vão continuar sempre aí gravadas, né, e disponíveis no canal do YouTube da Espelion Consultoria. So, now, I would like to ask Dr. Nenad Buzjak from Croatia to join us, and I'll be doing the formal presentations right now. So, welcome, Nenad. Thank you very much for being here today. So, we'll present you to everybody. So, Dr. Nenad Buzjak is a geographer from the University of Zagreb, Croatia, where he also finished his PhD at the same university. From 1994 to 2009, he was a geography teacher at the Augustinčić Primary School. Since 2009, he has been employed at the Department of Geography, Faculty of Science of the University of Zagreb. And his research areas of scientific, in his research areas are geomorphology, speleology, geoecology, and environmental protection. He teaches the courses of geoecology and environmental protection, applied geoecology, and field course in biology, geography, and geology in environmental protection. He also participates in teaching the courses natural bases in spatial planning, natural bases in tourism, and mobile cartography. He won the Bardo Award in 2010 as the student's choice for the best lecturer of the Department of Geography. Dr. Nenad Buzjak é geógrafo pela Universidade de Zagreb, na Croácia, onde também concluiu seu doutorado de 1994 a 2009. Foi professor de geografia na escola primária Augustinčić e, desde 2009, ele trabalha no Departamento de Geografia da Faculdade de Ciências da Universidade de Zagreb. Suas áreas de interesse científico são a geomorfologia, espeleologia, geoecologia e proteção ambiental. Ministra cursos de geoecologia e proteção ambiental, geoecologia aplicada e cursos de campo em biologia, geografia e geologia de proteção ambiental, né? Também participa do ensino de cursos básicos, né, de ordenamento do território, as bases naturais para o turismo e cartografia móvel, no caso, mobile cartography. Conquistou o prêmio Bardo em 2010 como escolha pelos alunos, né, como melhor professor do Departamento de Geografia. From 2007 to 2010, he was a researcher, and from 2010 to 2014, the leader of the Ministry of Science and Education project, Geomorphological Cartography of the Republic of Croatia, and was a researcher on the Ministry of Science and Education project, Geomorphology and Geoecology of Karst Research in the Republic of Croatia. He has also led or participated in a number of scientific and expert projects. Since 2021, he is a research associate of the Emil Racovita Institute of Speleology, Romanian Academy of Sciences. De 2007 a 2010, foi investigador, pesquisador, né,
e de 2010 a 2014, líder do projeto do Ministério da Ciência e Educação da Croácia, o projeto intitulado Cartografia Geomorfológica da República da Croácia, e também pesquisador do projeto do mesmo Ministério de Ciência e Educação, Geomorfologia e Geoecologia da pesquisa kárstica na República da Croácia. Ele também liderou e participou de vários projetos científicos e especializados, e desde 2021 é pesquisador associado do Instituto de Espeleologia Emil Racovita, Academia Romena de Ciências. He is a member of the professional associations of the Croatian Geographic Society and the Croatian Geomorphological Society. He is one of the founders of the Speleology section of the Croatian Geographic Society, later called the Dinarid Speleological Society and the Samobor Speleology Club, where he is also an active member and club president. In the period 2007 to 2021, he was the president of the Croatian Speleological Federation. Ele é membro das associações profissionais da Sociedade Geográfica da Croácia, né, e Sociedade Geomorfológica da Croácia. É um dos fundadores da seção de Speleologia da Sociedade Croata de Geografia, mais tarde chamada de Sociedade Speleológica Dinárica, e do Clube de Speleologia Samobor, onde é um membro ativo e presidente do clube. Entre 2017 e 2021, foi presidente da Federação Croata de Speleologia. He has participated and organized a series of speleological, spelediving, and geomorphological studies and expeditions in Croatia, and the results have been presented at conferences in Croatia and abroad, and in more than 100 articles, book chapters, newspaper articles, maps, and studies. He is the author and co-author of two editions of geography textbooks and workbooks for the eighth grade of primary school, publisher Meridiani Samobor. Ele participou e organizou uma série de estudos e expedições espeleológicas e geomorfológicas na Croácia, e os resultados foram apresentados em conferências na Croácia e no exterior, em mais de 100 artigos publicados, capítulos de livros, artigos de jornais, mapas e estudos. É autor e coautor de duas expedições de livros didáticos de geografia e livros texto, né, de ensino para a oitava série de ensino fundamental, mais ou menos. His lecture today will be regarding changes in hydrological regime caused by human intervention and karst. Sua palestra de hoje será sobre mudanças no regime hidrológico causadas pela intervenção humana no karst. So, with this awesome CV, I welcome Nenad Buziak, who I met in Slovenia a long time ago, and not a little bit long time ago, right? We are Yes. getting old. Yeah, me too. So It happens with this. and also this, exactly. And we are connected since then. So I welcome you and thank you again for being here with us today. You have the floor. Thank you, Luis. Hello, Brazil. Hello, everywhere you are. Thank you, Luis, for very detailed introduction. I hope that you didn't scare anybody to go away after that. I'm very happy to be here, and I'm very grateful that you invited me to contribute to your efforts to spread the word about the karst, and especially in this very important year of karst and caves, which is very important because of everything what is going on in karst, and the problem is that we don't know yet a lot of stuff, and a lot of things is in progress and changing. Today I decided to pick some results from the research. I was included in that research together with Professor Ognjen Bonači and his wife Tanja Bonači, both from the Faculty of Engineering in Split, also in Croatia. And we tried to see what was going on with two quite important karst springs in borderline between Croatia and Bosnia and Herzegovina.
after construction of one of the biggest artificial reservoir lakes in Europe. So I will show you some main results. Bom dia a todos. Obrigado, Luiz, por me convidar para essa palestra hoje. Eu espero que, o Luiz não tenha assustado vocês com uma apresentação tão detalhada e que estou feliz pelo convite e por participar desse evento. E ainda mais num ano tão importante para o Carche e as Cavernas, né? E agradeço também a oportunidade de poder contribuir para a divulgação, né, dos estudos sobre o Carche e as Cavernas, coisas ou áreas que a gente ainda não sabe muita coisa, não ainda tem muita informação. E eu gostaria, então, de mostrar um trabalho conjunto com professores da Faculdade de Engenharia da Universidade em Split, também na Croácia, e analisar aí um exemplo, né, de nascentes ali na fronteira com a Bósnia e Herzegovina. Okay. So I should start now. Okay. I hope everything will go smooth. So maybe very very short introduction to Karst of Croatia. Here is the map. You can see position of Croatia in Europe. You see our area, which is very very small portion of Brazil. If we compare, about half of Croatian territory is karst, and this karst is mostly developed in Mesozoic and Tertiary carbonate beds, like limestone, dolomite, breccia, and conglomerates. Aqui uma rápida visão sobre o território da Croácia e o Karst na Croácia. Vocês podem perceber a localização do país em relação aí na Europa e a sua área de 56.594 km², uma pequena parte do Brasil. E em termos de Karst, né, você tem aí cerca de 52% da área total do país sendo carbonática, né? A maioria desenvolvido em rochas do Mesozoico e do Terciário, né, como calcário, dolomito, brecha e conglomerados. Okay, this is a quite generalized geological map of Croatia, which was made by Croatian Geological Survey. And on this map, you can see two main karst areas. Most important and widespread is classical dinaric karsts, and the second area is so-called isolated karst, which is positioned in Pannonian Basin. It's mostly a fluvial relief area, but in some not very high mountains there are some karst outcrops, carbonate outcrops, with a lot of karst phenomena. Aqui a gente tem um mapa bem generalizado, né? Um mapa geológico generalizado feito pelo Serviço Geológico da Croácia, e vocês podem perceber duas áreas kársticas principais, o número 1 marcando o karst dinárico clássico e o número 2 marcando karsts isolados nessa região da bacia da Panônia. Nessa bacia você tem basicamente uma área de uma bacia fluvial com afloramentos isolados carbonáticos, onde você tem fenômenos kársticos. According to National Cadastre, we have 3,400 caves. This is a cadastre which is run by the ministry, which is dealing with nature protection, but the estimation is about 10,000 caves. There is 739 cavers in 38 clubs, and if we speak about karst scientists, I estimated that there is about 30 of us which is dealing with karst research. Aqui a gente tem uma estimativa, né, do Cadastro Nacional de Cavernas, a gente tem um registro que é gerido pelo como se fosse o SECAV, né, do brasileiro,
3.400 cavernas registradas, com estimativas de mais de 10 mil cavernas. Registrados e conhecidos 739 espeleólogos, divididos em 38 clubes de espeleologia, né? Mas cientistas que trabalham com o CARST, cerca de 30, mais ou menos. Ok, here I would like to present you two maps which are important. First map is map of dolomite density. According to my colleague Mladen Bahernik, who mapped them from the topographical map, as you can see in Croatia, we have about less than 400,000 dolinas. And on the right side, you can see the map with the position to cave entrances. Why I stress dolines and caves? Dolines because they are very important points of increased infiltration of precipitation into karst underground and karst aquifers, and of course caves, which are conduits that connects surface and underground, and also important for karst aquifers. Perfect. Aqui então a gente tem dois mapas que no destaque, né? O primeiro feito por meu colega Pahernik, que mapeou cerca de quase 400 mil dolinas, né? 376 mil dolinas. E o outro mapa são a ponto das cavernas conhecidas na Croácia. E aí, por que que eu mostrei esses dois mapas? Primeiro, que as dolinas são pontos importantes de recarga, né? Pontos de infiltração importantes. E as cavernas também são condutos, né? Que conectam com outros sistemas subterrâneos. Ok. So, this is a case study which I selected for today's lecture. It is two springs, which is called Rumin Mali, or Rumin Small, and Rumin Veliki, or Rumin Big. The goal of our investigation is to find out how the building of this big reservoir in Bosnia and Herzegovina, which is called Buško Blato, influenced on karst water circulation springs in aquifer between two countries. And due such border position, this is not only question of hydrological and ecological, but also of political issue. Uhum. So, o objetivo, então, dessa palestra hoje é mostrar as pesquisas em duas nascentes, uma chamada de Rumin Mali, que é Rumin pequena, e o outro Rumin Veliki, que seria o Rumin grande, né? Então, uma nascente pequena, uma nascente grande, com esses nomes. E quais como esse reservatório Blaško Blato? Blaško? Yeah. Blaško Blato, né? Esse reservatório na Croácia pode influenciar essa dinâmica do karst, porque aqui não é uma questão somente ecológica ou ambiental da Croácia, mas é também, como vocês podem ver com a fronteira, uma questão geopolítica. Here you can spot the established and proved connection by water tracing between the ponors in Livansko Polje, which are connected with these springs, and also there were connections between the whole area of Buško Blato reservoir with these springs. And I will talk about it in some using some graphs. Aqui vocês podem ver a conexão provada entre esses ponores, né, esses sumidouros no Livansko Polje, essa planície de Livansko. Então você tem essas conexões nesses ponores que são os sumidouros. E também a relação ali, né, do Blaško, não, Buško, né? Buško Polje, Buško Blato, que é o reservatório também com as conexões. Here you can see aerial view of Buško Lake. It was a marsh zone before this lake was built. The base is
not permeable. It was built for a power plant in Bosnia and Herzegovina, but in cooperation with Croatia. Of course, you see the year, it is 1972, so 50 years ago. And it was possible then because today independent state of Bosnia and Herzegovina and Croatia were then part of Yugoslavia. Volume of that lake is quite big and also the area. And the building of this lake affected the ponors at the edge of Livansko-Kars Polje, connected with spring across the border in Croatia over that mountain Dinara, which separates Bosnia and Herzegovina and Croatia in this part of Dinari Karst. E aqui vocês têm uma visão aérea do Lago Buško. Era uma área pantanosa antes da sua construção, que ocorreu, né, em 1972, em cooperação aí Bósnia-Herzegovina e a Croácia. Há quase 50 anos atrás, mais ou menos, os dois países eles eram parte da Iugoslávia, né? E a construção desse lago, ele afetou os sumidouros na margem do Polje Kártico de Livansko, Livanisko, né? Que conecta com as nascentes do outro lado da fronteira na Croácia. Você tem uma montanha, parte do karst dinárico, que separa, né, esse karst, ou politicamente esse karst bósnio com o da Croácia. So, first case is big room in spring. It is located in one very nice but short canyon. Here is the entrance to the spring, and you can see here the tunnel which was dug in some investigations many years ago when they tried to reach water behind that siphon. Aqui a gente tem uma imagem, primeiro caso, né, é o Big Rumi, né, o nascente do Rumi Grande, nascente grande Rumi. Você tem aqui um túnel, tem um pequeno canyon, desculpe, primeiro, né, um pequeno canyon kárstico, mas tá mais interessante. E aí você tem ali, consegue ver um túnel marcado ali, que foi a tentativa, feito estudos para tentar acessar a água atrás ali de onde é a nascente. Okay, and when you dive in here, there is one main passages with some lateral passages in this section here, but I didn't map them. We explored or surveyed the passage in the length of 153 meters till the depth of 41 meters because we dived on air, but our colleagues which were using rebreathers managed to reach the depth of 100 meters and at the end they didn't see the end of the passage, so it continues very very large phreatic passage. And unfortunately, they were divers with no skills for surveying, so we don't have yet a map of this part of the spring. Ok. Aqui, então, quando você entra no sumidouro, você, né, por meio do mergulho, você consegue, então, fazer o mapeamento. Nós mergulhamos 153 metros de extensão e a uma profundidade de 41 metros. Nós não fomos mais do que 41 metros, porque estávamos usando somente cilindro com ar, mas nossos colegas que estavam usando equipamentos rebreather, né, que é mais técnico para o mergulho em profundidade, chegaram a 100 metros de profundidade e não conseguiram ainda chegar ao fim dessa caverna, né, dessa caverna freática. E eles não tinham a experiência técnica para o mapeamento do restante, né? Então é esse o mapa disponível até o momento. Okay, and when you enter, it looks like this. It's one of the most beautiful dive in cave which I ever performed.
The passage is very large, very washed, so no any plastic sediments which could reduce visibility. But in the deeper parts, divers I mentioned before had very big problems because of the many suspended particles which diminished visibility to only 1 meter or two. Aqui a gente tem uma visão, né, das passagens principais. Vocês podem ver que é ampla e bem, digamos, bem lavado, né? Não há problema com visibilidade nessas primeiras partes, mas nas outras, mais profundas, a visibilidade era de cerca de 1 metro por causa da presença de material particulado fino, né, no chão da caverna e na água, né? This is the second spring, smaller rooming spring, which is not permanent, and during the summer it often stays out of the water. And when there is a high water, of course, it is very, very dangerous to be in its passages because it can be flooded. Aqui a gente tem outra nascente, que é o rooming pequeno, Mali rooming. Vocês podem perceber que não é uma nascente perene, intermitente, mas na época das águas, né, high waters, né, que eles falam águas altas, é perigoso porque ele pode encher rapidamente e aí você vê a vazão, né? So, I was in this research mostly devoted to geomorphological analysis, and I would like maybe to stress what is possible to use for getting scientific results. Here on the left we have a hypsometrical map which we used for visualization, but also for calculating precipitation. And also determining some geomorphological units which helped us to get some conclusions about hydrology and karst development in this area. Okay. Aqui então a gente começou a pesquisa, né, começou o trabalho com essas pesquisas geomorfológicas, né, essas análises geomorfológicas. E o que é importante, principalmente nesses dois mapas, é que um mapa é o mapa hipsométrico, que a gente consegue, com esse mapa, também calcular alguma informação relativa à precipitação. E o outro mapa, um mapa geológico com as dolinas e a localização das cavernas, é importante para justamente compreender os pontos de recarga desse aquífero. Yes, and on the right is geological map with dolines and caves location. In this area there is, I think, 170 caves. Most of them are not completely explored. Nesse mapa geológico tem cerca de 170 cavernas, mais ou menos conhecidas, nem todas completamente mapeadas. I also used two other maps to trying to establish connection between the precipitation and filling the karst aquifer. On the left, there is a doline density map, which is originated from the first map with the position of dolines. So we can see some very high density areas which are located exactly above the zones of rooming springs. Uh-huh. Aqui eu tenho dois mapas que nos auxiliam, né, na compreensão do sistema, e esse mapa que está mais em azul aqui é um mapa de densidade de dolinas que nos auxilia a verificar de que forma a água ela abastece, né, recarrega esse aquífero. E aí, na parte aqui que está mais à esquerda, né, no mapa, a gente tem a região do como é que é o nome? Do rooming spring, né, da nascente de rooming. And on the right is map which shows you relative relief. This is a geomorphological method
where we calculate in some area, mostly once per kilometer, the height difference between the lowest and the highest point, and it can show us very clearly active neotectonic zones. And if you compare the line density on the left with high relative relief, you can very easily establish connections and find out where are zones of potential high precipitation infiltration from atmosphere to the underground, to the karst aquifer. Bom, esse outro mapa aqui é um mapa que calcula as diferenças de altimetria, né, entre os pontos mais altos e os pontos mais baixos. E aí é possível você perceber como se destaca as posições aí mais elevadas do terreno, né? E aí você consegue estabelecer uma relação muito clara entre essas áreas mais elevadas, por exemplo, aqui na Croácia, né, a área mais elevada com a área mais densa de dolinas. Então você consegue perceber o potencial de precipitação e infiltração no subterrâneo. Okay, this is one nice cross-section which I made from digital elevation model between Liva and Skopolje. As you can see, the height of the ponors is 700 meters. Rumin Springs are located on 300 meters, and it is a mixed karst denudation system because it gets water from ponors, but also a lot of water from precipitation. And there is also one very important shaft, it's called Nevidna Voda. It's in Bosnia and Herzegovina, and it is there the deepest shaft up to now. And it is important for our research because at the elevation of 578 meters, it reached the karst aquifer. Não, que massa. Aqui a gente tem uma seção, né, transversal da região. Vocês podem ver no Livansko Polje a entrada ali, né, do Veliki Ponor, que é o sumidouro, maior. E aí você tem até o Rumin Veliki, que é a nascente ali embaixo, né? E é interessante que você tem tanto a recarga no Livansko Polje quanto a recarga ao longo de todo o maciço. E o destaque ali é dado a esse abismo, né, essa caverna vertical chamada Nevidna Voda, que acaba chegando até o nível, né, do aquífero regional. Okay, maybe some basic climate data because I will need it later. The mean annual precipitation is between 1,100 and 2,700 millimeters. Of course, depending on the altitude and distance from the Adriatic Sea, which is located here, and it is a very important source of humid air. And for this research, we used data on annual precipitation measured from 1950 to 2013 at the Sinj meteorological station, which is located, research area is here, and a Sinj station is here. Okay. Aqui a gente então mostra um mapa climatológico, né, de precipitação, que é importante para conseguir compreender o sistema. Então a gente tem aqui a informação de uma precipitação média anual na região de estudos, que varia entre 1.100 a 2.700 milímetros, dependendo da altitude e da distância relativa ao mar Adriático, né, em função desse ar mais úmido. E aí nós temos aí medições desde 1950 até 2013, né, nessa estação meteorológica de Sinj, na altitude de 308 metros acima do nível do mar, e que foi a que foi utilizada nesse trabalho, né, nessa pesquisa. A precipitação anual de todo o período analisado foi de 1.191 milímetros, né, e vai aí entre 822 milímetros em 1983, e 1.686 no ano de 2010. Maybe I just should give you some additional info so you can relate with this amount of precipitation.
This amount of 2,700 millimeters is quite big for this part of Croatia. It is very, very high precipitation, and it is also important to say that here on Dinara mountain, winters can be very harsh, very cold, and most of the precipitation during the winter is snow. É, aqui é bom eu chamar a atenção em relação especificamente a esse valor muito alto de 2.700 milímetros, né? É, que é uma precipitação muito alta para a região, mas é interessante lembrar, né, que nessa região do Karst Dinárico, a precipitação nesse caso pode ser bem pesada, bem forte, mas é neve, né? Ok. And here we go to the some results. Here is one table in which you can see the characteristic average discharges separated in two sub-periods. First one from 1950 to 1972 was the natural state before the building of Buško Lake Reservoir. Data are for both springs, but maybe we can just simplify and look for the Rumin Veliki spring. As you can see, after building of the reservoir, this is second period, we have statistically significant decreases of all annual characteristic discharges in both analyzed car springs, except maybe in the case of the minimum annual discharges of Rumin Mali spring, which is normal because, as you as I told you before, during the summer spring can be without discharge. And as you can see on in this short text on the right side, this dry season in the spring can be very long, counting in months. So that's why we don't have a lot of changes in minimal discharge in case of Rumin Mali. But if you see Rumin Veliki, it is quite high losses of discharge during the building of a reservoir. Essa tabela, então, esses dados, né, mostram dados de descarga média em dois períodos distintos, né? E aí nós temos informações das condições naturais das nascentes antes da construção do lago Buško, né? E aí você percebe que existem decréscimos estatísticos significativos das características de descarga anual nos dois nas duas nascentes kársticas, né? Exceto no caso da descarga mínima anual na nascente Mali Rumin, né, o Rumin pequeno, ou Rumin menor. Devido à falta de monitoramento do nível de água subterrânea detalhado, né, não foi possível explicar com muita segurança essas conexões hidrológicas entre esses dois, entre as duas nascentes, né? E as suas áreas de recarga. O Rumin pequeno, ele secou, né, em 30 dos 30 anos, né? Dried up in 30 of the years. Secou, né, durante muito tempo nesses períodos, né? E o maior período sem essa descarga observada foi entre maio de 94 até início de 95, durando mais de 6 meses aí de seca. Mas ali em cima, no Rumin Veliki, o Rumin Grande, vocês podem ver que após a construção do Buško Blato, você tem ali, olha, a média caiu significativamente, né, de 19,21 para 7,03 de descarga média anual. Ok, here we have a graph also with two-time data subseries of the mean annual discharge. And I selected for this occasion only Rumin Veliki because of the bigger differences. Also, you can see two sub-periods. Very clearly, you can see average data for the natural period before 1972 and building of the Buško Jezero Lake. And the second one
after that. We have a drop which we calculated from hydrological data, which is 12 cubic meter per second, and recent average annual discharge is 63% lower than it was during the natural state in the study area. Então, nessas informações aqui, a gente comprova, né, mais visualmente do que na tabela anterior, né, o efeito da construção do lago de Buško. A gente tem aqui, olha, antes, né, da construção do lago, que é o azul, e depois ali, depois da construção. E aí, os cálculos hidrogeológicos mostram que você teve uma perda de descarga média anual de 12,17 metros cúbicos por segundo, né? E isso significa, do ponto de vista hidrogeológico, cerca de 63,2% de descarga abaixo, né? Do que era o normal para para essa área de estudo. É muita coisa. It's a lot, huh? I'm impressed with the number, 63.2. It's... Yeah. A lot. Yes, a lot. Also, we tried to establish and prove that Buško Blato, Buško Jezero, influenced on the Rumin Spring, because if you remember first map I show you, could show that also Rumin springs are connected with other ponors in Livensko polje, which are not affected by building of the Buško jezero. So we wanted to prove that with comparing mean annual discharge and annual precipitation. A gente queria estabelecer e provar, né, a influência da construção do Buško Lake, né, do lago de Buško, na descarga dessas nascentes. Porque, como vocês lembram do mapa anterior, existia no Livansko Polje outros sumidouros que influenciavam na recarga, né? Então, o maior desafio agora era estabelecer e provar a influência da construção do lago na diminuição dessa recarga. Okay, here you can see, now you look at these regression lines. First is for natural state, and the second one is for state after the building of the lake. As you can see, a regression line of the first soup period crosses the abscissa at the point minus 49. In that soup period, the Rumin spring was fed with water coming from an occasional overflow from Livansko Polje, so it was more important than precipitation. But in the second period, after building the lake and stopping the circulations from Ponor to Rumin spring, it changed. So, as you can see, this regression line crosses the abscissa at the point of 478. So now the water mostly comes from the precipitation, because there is no connections from the natural state anymore. Nesse gráfico, nós temos então a relação, né, entre a descarga anual e a precipitação anual. E as linhas de regressão entre a descarga média anual, medida na nascente Rumin Grande, né, e a precipitação média anual, medida nas estações ali de Sini. Né, vocês podem perceber que em azul, né, essa regressão, essa linha de regressão é do primeiro subperíodo, né, que cruza o ponto aí de menos 49 milímetros, né? E a nascente do Rumin Grande, nesse subperíodo, ela era alimentada pela água que vinha
das enchentes ocasionais do Polier de Livansko, né? E o segundo subperíodo, você tem a regressão, né, a linha de regressão que corta aí, esse ponto de interseção de 548 milímetros, né, que indica que as enchentes desse Polier, né, do Livansko Polier, foi ou interrompida ou reduzida drasticamente. Yeah, so it is a very nice evidence that overflow from Livansko Polje to Rumin Veliki Spring is either interrupted or, better say, significantly reduced. É uma informação, então, irrefutável, né, de que ou você teve uma diminuição drástica, significativa, dessas enchentes do Livansko, ou ela foi interrompida. Okay, and the last thing we try to establish is something which is almost impossible to establish in karst, especially if you don't have enough data. It is a catchment area, area defined by the areas from where water comes to the spring. And this is a quite big problem in karst research because karst is very complex system composed of numerous and mostly unknown or very poorly known and extremely variated surface and underground karst formations and connections. Aqui, então, é um dos problemas mais complicados, né, da pesquisa no karst, que é quase impossível de saber se você não tiver dados confiáveis, que é a área de recarga, né, a área de recarga desses locais. Porque o karst, ele é um sistema extremamente complexo e muitas das áreas que você tem a recarga ou pontos de infiltração para o aquífero, eles podem ser variados, né? Eles podem não ser conhecidos ou serem conhecidos de forma não satisfatória. Então, aqui fica sendo a coisa mais complicada calcular o tamanho, né, dessa área de recarga. Ok. When you are looking at this table, I must stress that this is very rough approximation. It was calculated by very simple hydrological method using mean annual discharges and annual precipitation. But even this is approximation, I think that we can clearly see differences or shrinkage of the catchment area, especially in the case of Rumin Veliki, which coincides with the start of the power production and starting of or finishing the project of Buško Jezero Lake. So it was quite obvious from this data. And I must stress again, is very rough approximation. Okay. Como eu disse, é muito complexo e difícil estabelecer, né, essa área de recarga, mas a gente pode fazer uma aproximação bem, bem simples e rápida, onde você calcula as médias anuais de descarga e as médias anuais de precipitação, e aí você consegue ver aqui, principalmente no Veliki, no Rumin Veliki, né, no Rumin Grande, você vê que há uma queda significativa dessas descargas, principalmente após a construção do reservatório do Lago Buško. Okay, and I will go to the conclusions. Based on the existing pool of knowledge, it seems that the springs are not hydrogeologically interconnected. For me, as a caver, it was quite a big surprise because these two springs are distant only 640 meters. Mm-hmm. Então, aqui algumas conclusões, né, que baseado nessa quantidade de conhecimento, né, parece que as nascentes, elas não são hidrologicamente interconectadas, né, e para mim, como espeleólogo, foi uma surpresa, porque eles estão distantes apenas 640 metros entre eles.
The second, we already saw and commented decreasing in mean annual discharges, both in the Rumin Mali and Rumin Valley, and of course in the case of Rumin Grange, it was a lot bigger amount of 63%, respectively after reservoir activation. Outra conclusão que podemos tirar do estudo é que as descargas médias anuais, tanto do Rumin pequeno e o Rumin grande, né, diminuíram respectivamente aí 36,5% e 63,4%, né, depois da instalação do reservatório de Buscom. And of course, we wanted to use these results and conclusion to a better understanding of the impacts of the development of any hydroelectric power plant on karst hydrology, especially in border aquifers, like this one between Bosnia and Herzegovina and Croatia. And if you are interested in any details, because I did not provide any formula in these lectures, this paper is freely available on ResearchGate, so you can use it, and I'll be happy if you will have any use of it. E aí, o terceiro resultado aqui, né, e conclusão, né, que a gente oferece com a pesquisa, é a tentativa de melhor compreender os impactos da construção ou desenvolvimento de qualquer planejamento de centrais hidrelétricas ou pequenas centrais hidrelétricas sobre a hidrologia do karst, né? E nesse, para quem tiver mais interesse, eu não apresentei nessa palestra nenhuma fórmula detalhada ou detalhes mais matemáticos, mas esse artigo ele está disponível na internet por meio do ResearchGate e ele se coloca à disposição, eu me coloco à disposição para auxiliar. Thank you for your attention, and that's all from me for now. Obrigado pela atenção, e isso é o que eu tenho para hoje. So, thank you, Nenad. It was a very interesting presentation. I'm back. It was so interesting that I pressed something wrong here. But it was very, very interesting work. And I believe we have some questions here, so it's open. Let's wait just a little bit. People are shy in the beginning. People are congratulating you for the chestita. Oh, obrigado. There is one. Let me see here. Yeah, I see the question. Yeah. Yeah, it's private, né? Então, a pergunta foi do professor Ricardo Fraga. Qual método ele usou para calcular a densidade de dolinas? I don't know, will I be able to explain it right in English? I was using moving circles with the diameter of 564 meters for area of 1 square kilometer, because it gave us much better results than using squares. Eu não sei se eu ia conseguir colocar isso aqui em inglês, mas eu usei vários círculos, digamos assim, de 564 metros em áreas de 1 quilômetro quadrado, que era melhor utilizar esses círculos, né, essas áreas, do que usar áreas que fossem quadradas mesmo. Yeah, it's thanking you, he understood, okay? I have a question regarding the speleodive. It was, I don't know if I missed, but I think I did it correct. It was you did for the that 100 and something meters until 41 meters. Yeah, deep, right? Yeah.
And then you passed for the other guys with the rebreather. Yeah. They were doing separate the dive, uh-huh. and we were doing it on the air, and we were on the edge of safety. So you also did the mapping. Yeah. Uh-huh. Yeah. And then the others, they were not on the way back, because we knew that we will stop somewhere there. It is a huge chamber. I couldn't see the end of the chamber. That's why I put the dashed line. Yes. And it is important to map in that direction because of the decompression, because we were losing depth. And of course, besides that, I had to do decompression, I think, at the entrance for 45 minutes. 45 minutes, Water temperature is around 6 or 7 degrees, so... Even worse, né? Yeah. Eu fiz a pergunta para ele em relação ao mapeamento, né? Eu só querendo confirmar se eu fiz a tradução correta, mas é isso mesmo. Ele mergulhou, né, aqueles 100 e poucos metros da caverna, da nascente, até os 41 metros de profundidade, que seria o limite máximo ali de segurança para ele, que estava usando somente o ar, né, o ar comprimido. E aí ele teve que, por exemplo, ao retornar, né, ele conseguia ver a câmara, toda a câmara, o salão, mas não conseguia ver o final, por isso que ele colocou pontilhado no mapa. E aí ele teve, né, claro, por segurança no final, as técnicas de espelho-mergulho, né, fazer cerca de 45 minutos de descompressão, numa temperatura de 6 a 7 graus, né, o que também dificulta bastante a pesquisa e o mergulho. E aí outra equipe com o rebreather, né, que é um aparelho específico, fez um mergulho mais técnico e maior profundidade. Ok. So let's see if we have one more and then... Yeah, just many, many congrats for your presentation, for your research. It's very interesting, and it's also important then to show people, especially this, I would say, this geopolitical situation, right? The question of the knowledge in the past, and also the problems between the evolution, right? The historical evolution, and this notion of transboundary aquifer that you have in Europe, it's transboundary country borders, and here sometimes we have the transboundary between states. Yeah, but people don't realize this sometimes. So I think it was very well said. It is a big problem for Croatia, because we like to say that Croatia is very rich with water, but when you see on the map, all big rivers come to Croatia from neighboring countries. And that could be a problem in the future if we will have a water shortage, because a lot of power plants and dams was built on the big rivers. And also karst is a problem, because if something happens in Bosnia and Herzegovina, I don't say in purpose, but accidentally, we cannot protect our springs. And these springs are very important for huge area in Croatia. And also important to stress is that main Croatian product is not industry or agriculture, but tourism. And you can imagine what could happen to only healthy source of money for Croatia if tourists will have not water. And tourist demands are bigger and bigger. Yeah, so exactly. It's very important question of being a good friend with neighboring countries because of that. I remember one of these castological schools that we've been together, there was two springs in Croatia that were affected by a road accident in Slovenia, remember? Yeah. So yeah. It's unbelievable how this can affect and really fast, né? And sometimes people here don't have this, how can I say, this perception due to the size of the country and some things, né? I'll explain to them here. So, eu comentei com ele, gente, que foi interessante demais, né, ver a palestra dele, claro, toda a pesquisa, mas as relações que a gente tem da falta do conhecimento na época em que você tinha uma Iugoslávia, né, os países eram únicos, e na década de 70, né, e aí depois você tem
pela falta do conhecimento, essa construção dessa represa, etc., e os problemas históricos e geopolíticos que podem ocorrer depois, sendo agora países separados, países distintos, né? E ele ressaltou um problema que seria não uma contaminação de propósito ou um problema, né, por querer feito pela Bósnia, mas que práticas inadequadas ali vão dar problema para a Croácia. E a Croácia, a maior fonte de renda do país é o turismo, e não é agropecuária e outras indústrias, mas é o turismo. E eles costumam falar que a Croácia é muito rica em água, só que a maioria dessa água ela vem desses países vizinhos. Então, isso é a importância da pesquisa dele nesse sentido também, que eu gostaria de ressaltar, eu, né, Luiz. E aí, eu comentei, né, teve um evento que nós fomos lá na Eslovênia, que a gente visitou duas nascentes na Croácia, que tiveram que ser monitoradas e até mudar o tratamento dela, da água, né, de distribuição da água, porque teve um acidente na Eslovênia, um acidente de carro com caminhões tanque na Eslovênia. E essa água infiltrou rapidamente no sistema cártico e chegou na Croácia. Então, você imagina, um país que vive do turismo ter problema com justamente praticamente a maior fonte de renda, né? Então, a pesquisa no CARCH, ela é fundamental. Perfect. So, Nenad, thank you very much for the presentation. There is a friend of mine joking that he's from the North, right? So, the temperature will be fine if you go there and visit our caves. So, thank you again for your support, and we'll keep in touch. Yes, of course. Thank you very much. Thank you. Ciao, ciao. Bom, gente, eu vou dar aqui só um intervalinho de 5, 10 minutos para eu chamar aqui o Dr. Ricardo Fraga e a gente poder acertar e já começamos novamente, tá bom? Até daqui a pouco. Até logo. Rapidinho mesmo, assim, só para... Deixa eu ver aqui. Não, acho que nós vamos ao vivo mesmo, Ricardo. Acho que... Deixa eu ver. Espera aí que eu tô apanhando agora aqui. Peraí. Eu esqueci que nós estamos aqui no... Eu esqueci que a gente está no ao vivo aqui, não dava para eu sair, voltar e tal, então o pessoal está vendo a gente. Aqui você sabe já, né, fazer o compartilhamento da tela. Eu vou fazer aquelas apresentações formais ali, e aí eu te chamo, né, para a gente começar. Tudo bem? Uhum. Beleza. Luiz, para você, você está me ouvindo? Estou ouvindo. Tá, eu só estou procurando aqui a minha apresentação, tela inteira. Isso. Aí, ela já está aqui aberta. E o problema é que eu não estou conseguindo encontrá-la aqui. Eu vou aqui no... Compartilhar. Deixa eu voltar para trás aqui. Permitir. Eu acho que ele está compartilhando. Ele está compartilhando? Não, né? Agora, você compartilha somente a tela onde está o seu PowerPoint, que aí a gente consegue. Vou lá, compartilhar a tela. Isso, full screen. Selecionar, está aqui a apresentação, só que ele está mostrando outra coisa. Ele está compartilhando outra coisa, né? Ele está compartilhando o meu Windows. Você colocou janela ou tela? Só para a gente entender o que foi colocado. Eu compartilhei aqui. Vamos lá. Compartilhar. Compartilhar. Compartilhamento de tela. Tela cheia. Aqui. A tela. Isso. Selecionar janela ou tela. Não está indo online, não. Você pode clicar mesmo que seja seu Windows para eu ver ela aqui no estúdio e aí eu poder te ajudar melhor um pouco. Só que ele não me mostra o meu arquivo. É isso que eu estou achando estranho. Eu já usei esse negócio aqui um bocado de vezes. Você está vendo alguma coisa aí? A rigor, eu estou vendo. Agora eu estou vendo o PowerPoint. Você pode aumentar ele aí. Pronto. E agora? Agora tá deu. Ok? Tá?
Tá ok. Ah, tá. Seria interessante você fechar, aumentar essa tela aí, porque você, eu acho que fez uma janela. Eu vejo no fundo, eu vejo aqui essa sala, tá vendo? Então você pode adaptar aí, ó, ajustar isso assim. Eu tô no máximo aqui, eu nem tô lhe vendo. Botei ele aqui a janela inteira, inclusive. Não tá legal assim? Deixa eu ver aqui. Alô? Tá. É porque tem um. Você só diminui aqui atrás, se você quiser, né? Que aparece o chat privado aqui do estúdio, tá vendo? Tá tudo. Isso. Eu consigo ver o chat. Eu até preferia não ver. Preferia deixar tocar aqui direto. Mas tá direitinho aí? Clica para aumentar a janela lá em cima, ó. Tem o aí, ó. Isso. Pronto. Dá uma clicada só pra ver na apresentação. Vê se ele passa aí. Vamos lá. Passo aí. Beleza, tá ótimo. Tá. Tranquilo, cara. Aí eu vou te apresentar aqui, rapidão, e a gente já eu passo a palavra para você. Tá, ó, eu fui no seu Lattes, você foi muito modesto no seu Lattes. Tá? Tá, você tá muito resumido, viu? Eu sei que é mais que isso aqui. Né? Aí eu vou fazer a leitura aqui. Tá. Inglês e português, né? E aí eu te chamo. Ou pode continuar, tá, né? Não, continua aqui e a gente começa. We are now, I will be presenting now Dr. Ricardo Galeno Fraga de Araújo Pereira. We also know him as Fraga, né? He's a geologist, graduated from the University of São Paulo, master's in geoscience from the University of São Paulo too, and doctor in geological heritage and geoconservation at the University of Minho in Portugal, where he was a scholarship, he has a scholarship from the high level scholarship program for Latin America, Alban program. His PhD dissertation, Geoconservation and Sustainability Development in Chapada Diamantina, won in 2011, the International Scientific Award, Casa da América Latina, Santander Tuta, as the best dissertation, doctoral dissertation of the year 2010 in the category of technologies and natural sciences. He is currently a professor at the Geosciences Institute of the Federal University of Bahia and head of the Department of Oceanography. He has experiences in the field of geosciences with emphasis of environmental geology, geoconservation, hydrogeology, geomorphology, geospeleology, and geoscience education with many, many publications on the thematic. Bom, he will be talking today about this some characterization and regionalization, né? Regionalization of karst, carbonate karst in Bahia. And I will be doing now his Portuguese version here of the resume. So, o Ricardo Galeano Fraga de Araújo Pereira, conhecido como Fraga, né, para os íntimos, né, da espeleologia, possui graduação em geologia pela Universidade de São Paulo, mestrado em geociências pela Universidade de São Paulo também, e doutorado no programa de patrimônio geológico e geoconservação da Universidade do Minho, em Portugal, onde foi bolsista do programa de bolsas de alto nível para a América Latina, programa Alban. A sua tese de geoconservação e desenvolvimento sustentável na Chapada Diamantina venceu por unanimidade, em 2011, o Prêmio Científico Internacional Casa da América Latina, Santander Tota, como melhor tese do ano de 2010, na categoria de Tecnologias e Ciências Naturais. Atualmente é professor do Instituto de Geociências da Universidade Federal da Bahia e chefe do Departamento de Geoceanografia da mesma universidade. Tem experiência na área de geociências, com ênfase em geologia ambiental, geoconservação, hidrogeologia, geomorfologia, geoespeleologia e educação em geociências, com diversos trabalhos publicados a respeito desses temas, né? E ele, então, vai nos falar aí sobre a caracterização e regionalização do karst em rochas carbonáticas na Bahia. Então, é isso, cara. Eu te passo a palavra. Te agradeço muito aí a presença.
E eu vou fazer aquela tradução, né? Simultânea, para facilitar aí para vocês. E pode dar início a hora que você quiser. Obrigado, Luiz. Muito obrigado aí pela apresentação, por suas palavras. Eu gostaria de, antes de mais nada, lhe parabenizar na organização desse webinar, desse webinar internacional, por conseguir reunir uma gama tão interessante de diferentes partes do mundo de assuntos relativos ao kart. Acho que, enfim, você tem cacife para isso, parabéns. E muito obrigado pelo convite e pela oportunidade de estar aqui falando sobre o kart em rochas carbonáticas no estado da Bahia. Muito do que eu vou apresentar aqui são coisas relativas a um projeto em curso, um projeto que estamos, que iniciamos agora esse ano. Bom, eu dividi essa apresentação em seis partes, né? São esses seis temas que aí aparecem ao lado, são os assuntos que eu vou tratar aqui. Então, um pouco sobre esse nosso projeto, né? Do que eu vou falar aqui. A Bahia é um estado localizado no Nordeste do Brasil, né, que conta com importantes terrenos kárticos. Eu diria, inclusive, que a Bahia é um território superlativo no que se diz respeito ao kart. Obrigado, Luiz. Thank you, Luiz, for the presentation and for inviting me to this webinar and also to organize this event with so many thematics and researches about the kart studies. So today I'll be presenting one of the ongoing projects that I'm starting now, and it's named, né? Characterization and regionalization of the carbonate kart in Bahia, Brazil. Bom, esse nosso projeto, na verdade, ele é suportado através de um termo de compensação ambiental assinado pelo SECAV e pela Vale, né? A gente conta com financiamento, então, desse termo de cooperação. A gente concebeu ele ao longo do ano de 2020 e começou agora no ano de 2021, como eu havia mencionado. A gente faz basicamente revisão de literatura, assessoramento remoto, geoprocessamento, trabalho de campo. Tá. Ô, Ricardo, acho que eu vou deixar rolar, cara, porque você está tranquilo e está com inglês? Eu vou só avisar aqui, pode ser? Tranquilo. Né? Eu acabei, na verdade, eu acabei falando e me esqueci que você ia fazer a tradução, por isso que eu... Não, tá. Mas agora... So, for the international viewers, I will let the presentation go in Portuguese, the talk in Portuguese, and not doing the translation, because we already have some things written in English. So, later on, I can even make the subtitles of the talks. But I think for the good of the seminar, now will be easier for us if he continues, okay? Thank you. Okay, Luiz, muito obrigado. Então, assim, esse projeto atualmente nós contamos com uma equipe de 4 pesquisadores, né? Eu sou o coordenador, mas temos também aí a participação do geólogo Carlos Gleidson da Purificação, da geóloga Tarsila Carvalho e do bolsista de iniciação científica, que é estudante de geologia, o Léo Ferreira Link. Nós, como resultados, a gente espera ter uma boa caracterização das regiões carbonáticas do estado da Bahia, né? Ter, inclusive, um critério técnico para diferenciar o que é o enfoque local e regional aqui no estado, que é uma das demandas que a gente tem na legislação brasileira relativa à conservação e manejo do kart das cavernas, né? E, quiçá, essa metodologia que a gente criar como resultado desse projeto possa servir como um critério de aplicação no território nacional. E também esperamos poder propor, né, alternativas sustentáveis para o manejo desses terrenos kárticos em rochas carbonáticas no estado da Bahia, e, como eu vou mostrar aqui mais adiante, boa parte deles está localizado no semiárido baiano. Bom, como é que a gente está trabalhando nesse projeto em termos de técnicas, né? Que dados a gente está coletando, o que a gente está fazendo? Inicialmente, a gente está fazendo uma revisão de literatura, levantando todos os trabalhos realizados até então nesses terrenos. Paralelamente, estamos montando um banco de imagens de satélite e fazendo com isso geoprocessamento,
né, para a geração de mapas e de cartas a respeito de cada um desses terrenos. Em seguida, partimos para os trabalhos de campo, onde a gente faz uma caracterização litológica, estrutural, geomorfológica e da espeleogênese, aliado também à prospecção de cavernas e utilização de drone, e a pesquisa com drone, fazer uma caracterização também desses terrenos em escala de campo, né? E o drone também nos ajuda na questão da prospecção de cavernas. Nossos trabalhos de campo começaram agora, em 18 de julho, né? Começamos pela região carbonática do supergrupo Canudos, que ocorre aqui no norte e nordeste do estado da Bahia. Como eu disse antes, a Bahia é um estado brasileiro situado aqui no nordeste, né? Temos aqui 6 regiões carbonáticas, que são essas apresentadas aí no mapa no lado direito, né? Essas 6 regiões, elas representam mais ou menos 10% da área territorial do estado da Bahia. Eu até achei um fato curioso que, na verdade, elas ocupam cerca de 60 mil quilômetros, o somatório de todas essas regiões, que é praticamente a área da Croácia, do colega que falou aqui antes, né? Eu achei isso até um fato curioso. O Ninad estava comentando, né, na verdade, toda a área territorial da Croácia dá cerca de 60 mil quilômetros quadrados, né? Então, eu achei essa correlação até um fato muito curioso. Se a gente for parar para pensar em termos dos biomas, né, o Carte Baiano, a gente tem uma parte dele no Cerrado, outra parte na Caatinga e apenas uma pequena parte na Mata Atlântica, né, como está aí também representado nessa figura. Mais adiante eu vou falar um pouco mais detalhadamente sobre as características de cada uma dessas 6 regiões carbonáticas. Outro fato interessante que eu também já havia falado ali, em cinza pode-se perceber o semiárido brasileiro, a região de ocorrência de semiárido brasileiro, e a gente percebe que praticamente todo o Carte Baiano está inserido nessa região semiárida, com exceção apenas do grupo Rio Pardo, né, que está ali na zona da Mata Atlântica. Outro aspecto importante de falar é que o Carte Baiano ele ocorre essencialmente em regiões muito pouco povoadas, né, com a maioria das cidades com menos de 50 mil habitantes, né? A gente vê, inclusive, que nessa região de ocorrência do Carte Baiano, temos apenas 5 cidades com populações de mais de 100 mil habitantes. Todo o restante são cidades com a densidade populacional muito baixa. Isso é um fato curioso, um fato interessante e oportuno. E outra questão também que a gente não poderia deixar de mencionar é que são regiões, né, com baixo PIB, né, e que têm, inclusive, baixo índice, baixo IDH, índice de desenvolvimento humano. Por isso, um dos objetivos do nosso trabalho é justamente propor alternativas sustentáveis de uso desses terrenos, né, para essas regiões. Por isso, a nossa preocupação também, já que o Carte Baiano tem tanta relevância em termos patrimoniais, então, por isso, a nossa ideia é de também propor alternativas sustentáveis de uso desses terrenos. Um exemplo que eu diria crucial, a Bahia, eu falei antes que a Bahia é um estado superlativo no que diz respeito às cavernas, né? E a gente tem aqui a maior caverna do Brasil, uma das maiores cavernas, inclusive, também da América do Sul, que é a Toca da Boa Vista, fica situado no município de Campo Formoso, próximo do distrito ali de Laje dos Negros, né? E a gente vê lá uma situação, né, de ausência de saneamento, enfim, e baixo IDH, pobreza, e a gente vê, quer dizer, uma caverna com tanto valor patrimonial num lugar com tanta pobreza, quer dizer, o uso sustentável desse valor patrimonial, seja na forma do turismo ou mesmo outras, né, poderia ser uma alternativa, inclusive, de incremento na renda dessas populações. Agora, falando mais detalhadamente sobre cada uma dessas regiões carbonáticas, né, começando, então, pelo supergrupo Canudos, né, a gente tem esses terrenos cárticos que se desenvolveram sobre rochas do Neoproterozoico, né, com cerca de 600 milhões de anos, tem uma área de cerca de 1.700 quilômetros quadrados, são conhecidas, registradas dentro do Canier, 118 ocorrências de cavernas. Obviamente, a gente sabe que esse número
é maior, tende a crescer, inclusive, com a nossa pesquisa. Né? Está ali, digamos assim, conta com 4 bacias hidrográficas, né, dentro desse terreno carbonático, com altitudes do terreno que variam entre 835 a 99 metros, e com declividades da ordem aí de 0 a 68 graus. Temos também o grupo Rio Pardo, também em calcários neoproterozoicos, né, conta com uma área de cerca de 1.200 quilômetros quadrados, são cerca de 15 cavernas, são 15 cavernas registradas no Canier, né, conta praticamente com 2 bacias hidrográficas e altitudes no terreno variando entre 580 e 47 metros, com declividades da ordem de 0 a 46 graus. Temos também o grupo Bambuí, né, também de idade neoproterozoica, conta com uma área de cerca de 25 mil quilômetros quadrados. A gente tem aí, conta com 5 bacias hidrográficas, ou região de planejamento e gestão das águas, né, com altitudes que variam de 890 a 420 metros e declividades de 0 a 58 graus. Muito parecido com o Bambuí, a gente tem o grupo Una, são calcários também neoproterozoicos, com uma área de quase 20 mil quilômetros quadrados, né? São 420 cavernas registradas no Canier, né? Temos aí 6 bacias hidrográficas ou regiões de planejamento e gestão das águas e altitudes variando de 1.057 a 290 metros e declividade de 0 a 59 graus. Temos ainda também a formação Caboclo, que sempre ocorre muito associada ao grupo Una. Esses já são calcários de idade mesoproterozoicas, né, um pouco mais antigas do que as anteriores, com uma área de praticamente 6 mil quilômetros quadrados, são 420, é até uma coincidência isso, fomos até conferir isso, são 420 cavernas registradas no Banco Nacional do Canier. Temos aí também 6 bacias hidrográficas ou regiões de planejamento e gestão das águas e altitudes variando de 1.748 a 320 metros, com declividade de 0 a 73 graus. E, por último, temos a formação Caatinga, que aí já são calcários de idade cenozoica, também com uma área de cerca de 6 mil quilômetros quadrados, 62 cavernas registradas no Canier, apenas 3 bacias hidrográficas ou regiões de planejamento e gestão das águas e altitudes de 803 a 367 metros, com declividades da ordem de 0 a 55 graus. Bom, esses números destacados em cores diferentes, como vocês podem perceber aí, né? Então, em vermelho, a gente pode perceber que a maior região carbonática em área é o grupo Bambuí, que é também a região com o maior número de cavernas registradas no Canier. Já do ponto de vista das altitudes, nós temos as maiores altitudes registradas na formação Caboclo, já as menores no grupo Rio Pardo, né? E as declividades, também as maiores declividades estão na formação Caboclo e as menores no grupo Rio Pardo. Em termos de idade, a gente vê que praticamente todos os carbonatos no estado da Bahia, eles são proterozoicos, ou seja, são calcários muito antigos, diferentemente daquilo que a gente vê nos calcários europeus, principalmente, que são calcários muito mais jovens, né? Como falava, inclusive, o Nenad, que falou aqui antes de mim. A gente só tem aqui, de coisas mais recentes, os calcários da formação Caatinga, que são esses de idade cenozoica. Bom, eu vou falar agora um pouco sobre os nossos resultados preliminares, né? Então, considerando que a gente só teve, por enquanto, trabalhos de campo na região de ocorrência do supergrupo Canudos, eu vou trazer, essencialmente, resultados obtidos pela nossa equipe, praticamente nessa região, mas de uma forma ou de outra eles ilustram os resultados que a gente espera obter com o campo a ser desenvolvido nas demais regiões, né? Então, sempre vamos ter aí à esquerda uma imagem de satélite que foi obtida pela nossa equipe, e depois o tratamento com os mapas ipsométricos e de altitude, né? Nesses mapas a gente também destaca a área de ocorrência dos calcários, né? No caso, os mapas da direita, que são esses mapas ipsométricos, foram gerados a partir das imagens obtidas pela nossa equipe. Então, começando, voltando aqui antes,
não sei se conseguem ver aí em roxo, né, uma característica curiosa do supergrupo Canudos que ocorre no norte e nordeste da Bahia, é que a gente tem lentes carbonáticas descontínuas. Elas não são uma ocorrência contínua, né? Então, vou falar separadamente sobre cada uma delas, começando pela Serra do Icó, que está lá na margem do Rio São Francisco, né? A gente, a interpretação dessa imagem nos apontou, né, que a Serra do Icó é uma feição muito isolada, né? Porém, uma coisa extremamente curiosa é que essa é uma região onde as rochas carbonáticas estão extremamente dessecadas, né? E é marcada pela ocorrência de um mármore muito dobrado, com ocorrência de piritas, que é possível de se perceber, inclusive, em campo, se observar comumente a ocorrência dessas piritas, né? Como vocês podem ver nessas imagens aqui do lado direito, são calcários realmente muito dobrados, e o aspecto da paisagem, do relevo em si, esse aspecto extremamente dessecado. Justamente por isso, por estar já um relevo bastante dessecado, são poucas as ocorrências de cavernas aí nessa região da Serra do Icó, né? Nessa figura eu trago assim um modelo inicial, ainda é um desenho de campo, né, de como é que estão essas ocorrências, onde é possível observar, inclusive, o cavalgamento desses calcários sobre terrenos do embasamento, né? Inclusive, como vocês podem ver, dentro das cavernas é muito comum encontrar essas dobras nas paredes das cavernas, das poucas cavernas que a gente encontra lá, né? Então, são altitudes ali, no caso, variando de 400 a 500 metros, né? As cavernas encontradas até então estão no topo das serras, obviamente, porque aquelas nas partes mais baixas já foram completamente dessecadas, né, pela erosão. Na sequência da Serra do Icó, isso já descendo mais para sudeste, nós temos também as serras da Gruta e da Cana Brava, né, cuja interpretação da imagem mostra aí como é que estão essas serras. A gente encontra calcários já com uma granulação mais grossa, onde, inclusive, a gente consegue observar estruturas primárias, né, como estratificações cruzadas, né, e a gente tem aí uma importante ocorrência, que é a caverna de Patamutê. Essa caverna, ela tem um significado religioso importante para o pessoal na região, foi construída, inclusive, uma igreja no seu interior. E se vocês conseguirem ver nessa foto que está aqui no canto inferior direito, vocês também vão perceber que, apesar de a gente conseguir observar estruturas primárias nesses calcários, essas rochas também estão bem dobradas, né, e demonstrando ainda também esse cavalgamento que a gente observa nos terrenos carbonáticos, inclusive, sobre as rochas do embasamento. Outra questão muito curiosa nessa região da Serra da Cana Brava, principalmente, é a ocorrência de tufas calcárias. Como vocês devem lembrar, eu falei que esses terrenos eles estão no semiárido baiano, né? Entretanto, a gente vê aí tufas que demonstram, né, esses climas úmidos pretéritos recentes do quaternário, que formaram, então, essas tufas calcárias que cobrem todo o topo da Serra da Cana Brava, né? Na verdade, essas tufas arrudeiam as serras da Cana Brava. Porém, nas partes mais baixas, na cota por volta de 500 metros, a gente também encontra a ocorrência de algumas cavernas, como essa, por exemplo, a Toca Grande, que, inclusive, não constava no cadastro do Canier, uma caverna com cerca de 300 metros de desenvolvimento, né, que está instalada também nesses calcários dobrados, metamorfizados, não tanto quanto os outros da Serra do Icó. E aí, descendo ainda mais para sudeste, né, a gente vai ver as serras do Jerônimo e do Coiqui, nas cidades de Uauá e Canudos, né, a gente vai encontrar, então, essas duas serras, dá para ver aí no mapa que nós fizemos, e aí a gente já vai encontrar nessas serras uma variedade maior nos litotipos carbonáticos, né? É interessante que já nessa região a gente vai encontrar um relevo de cuestas e rollbacks, né? A gente vai encontrar, então, essas serras sustentadas por calcários com esse aspecto, como está aqui na imagem do canto inferior esquerdo, né?
E como eu havia dito, né, a gente vai encontrar uma variedade maior de litotipos, né? Inclusive, a gente encontra os diamictitos basais, a gente consegue observar, ou seja, a gente percebe que o metamorfismo nessa região ele é menor do que nas duas serras que eu falei anteriormente. Inclusive, a gente vai perceber várias feições de iniciação ali nessas margas avermelhadas que repousam sobre os diamictitos basais. E já na parte superior da serra, no topo da serra, aí já numa cota mais elevada, né, de cerca de 700 metros, então a gente vê que a denudação aqui ela vem regredindo nesse sentido, ela era mais próxima do Rio São Francisco, ela já, a gente aqui já encontra cotas mais elevadas, e a gente vai encontrar aí a toca do Jerônimo, a Gruta do Jerônimo, onde são muito evidentes as feições espeleogenéticas hipogênicas. Né? É uma caverna muito marcada pela presença de pendãs, daquelas teto em forma de cúpulas. Né? Então, a gente já consegue observar nessas cavernas a espeleogênese hipogênica muito marcante nessas cavernas da Serra do Jerônimo. A gente tem ao lado também da Serra do Jerônimo a Serra do Coiqui, já essa um pouco com cotas mais inferiores, mas lá também as feições hipogênicas são muito marcantes, né? Em cavernas como na Toca do Salitre do Caipã 1 e 2. Descendo ainda mais um pouco, a gente vai para o município de Euclides da Cunha, onde a gente vai encontrar já uma situação bem diferente, né? A gente tem aí um karst, inclusive, encoberto. Não eram conhecidas ocorrências de cavernas nessa região. Por acaso, agora, em nosso trabalho de campo, a gente conseguiu encontrar aí três pequenas grutas. Né? Acontece que nessa região, ao contrário do que a gente vinha encontrando lá mais para noroeste, aqui a gente está muito próximo da bacia do Recôncavo e a erosão, ou mesmo a cobertura pretérita, acabou por soterrar boa parte desse karst, talvez por isso a dificuldade de encontrar cavernas aí nessa região. Né? Normalmente, as cavernas que a gente encontrou eram de pequenas dimensões, a maior delas era a Gruta do Sino. Para essa região, eu lamento, mas não vamos ter um modelinho de campo como aqueles anteriores. E aí, por último, já chegando na região de Paripiranga, né? A gente vai encontrar também a ocorrência de tufas, né? Inclusive o desenvolvimento de cavernas nessas tufas. Então, nós temos cavernas desenvolvidas tanto nos calcários como também nas tufas, né? E vamos encontrar uma situação muito curiosa, porque a gente vai ter aí uma zona de falha e a ocorrência de muitas estruturas geológicas verticais que acabam por condicionar o desenvolvimento preferencialmente vertical das cavernas na região de Paripiranga. Né? Paripiranga é um dos municípios baianos com o maior número de cavernas registradas, são mais de 80 cavernas registradas nesse município, e, como eu falei, a maioria delas com desenvolvimento preferencialmente vertical, condicionado por essas zonas de falha, zonas de cisalhamento que ocorrem aí nessa região. Também para Paripiranga, o nosso modelinho de campo vou ficar devendo dessa vez, espero que daqui a 2 ou 3 anos a gente possa voltar a se encontrar, né? Vida longa a esse webinar, e aí esses modelos vão estar já tanto mais elaborados, né? Eu posso trazer para vocês. De todo modo, né? Para o supergrupo Canudos, a gente já pode ter também um breve modelo regional de desenvolvimento, que a gente já, a partir desse campo, começou a pensar e desenvolver sobre ele. Ou seja, o que temos aí é que, como eu falei, são calcários neoproterozoicos. Há 700 milhões de anos atrás, toda essa região estava coberta por geleiras. Né? Com o derretimento dessas geleiras, cerca de 700 milhões de anos, a gente começou a ter aí o mar Acauã e o mar Olhos d'Água. Né? Na verdade, a gente entende até que isso poderia ser todo ele um mesmo mar, né? Sendo que no mar Acauã, as rochas da formação Acauã, a gente vai encontrar calcários de uma granulometria mais grossa, enquanto no Olhos d'Água um pouco menos grossa. Né? Entretanto, há 500 milhões de anos atrás, esses calcários foram dobrados, soerguendo uma grande cadeia de montanhas. Né? No momento desse soerguimento, a gente começou a ter, muito provavelmente, uma calcificação hipogênica. Existe um trabalho muito, muito interessante,
feito pela equipe da qual participa a Carol Casarim, da Petrobras, mas conta também com a participação do Augusto Auler, do Plinchow, que eles, inclusive, dataram inclusões fluidas encontradas aí, né, e vincularam elas ao evento brasiliano de cerca de 540 milhões de anos atrás e apontam as sugestões de que essas cavernas começaram a se desenvolver aí, o que pode vir a ser talvez as cavernas mais antigas do estado da Bahia e, quiçá, do Brasil, né, com esse início dessa espeleogênese hipogênica, né? Com o passar de milhares e milhares e milhares de anos, então, quer dizer, com a denudação e a erosão desses terrenos, a gente, então, veio formar essas pequenas serras na forma como a gente viu, encontrou e demonstrou aqui nas imagens anteriores. Então, esse é um modelo inicial, né, que a gente fez a partir desses trabalhos de campo e também a partir da leitura de toda a literatura consultada. Esse é um modelo, digamos assim, preliminar para o supergrupo Canudos. E o que a gente tem para o futuro? O que esperamos? Quais seriam os nossos próximos passos? Olhando para frente, né? Nós temos agora, terminar o campo foi feito agora em julho, terminou no final de julho, temos que então fazer os relatórios, os mapas finais, né? Aprimorar esses mapas elaborados até então, compilar nossas medidas estruturais, compilar com esses modelos, comparar com esses modelos trazidos de campo e ver até que ponto eles têm veracidade e acurácia. Temos também trabalhos de campo para todas as outras 5 regiões que ainda não visitamos, né? Então, temos ainda, os próximos devem ser agora em outubro, justamente na bacia do Grupo Rio Pardo, seguida ainda o Bambuí, Grupo Una, Caboclo e por último, a Formação Caatinga, né? E aí, a elaboração de modelos e relatórios para cada uma dessas demais regiões, né? Para que a gente possa, então, estamos também elaborando, pensamos em elaborar um livro sobre cavernas e caat da Bahia, né? Com a caracterização de cada um desses terrenos, e a partir dessa caracterização e regionalização de cada um desses terrenos cáticos, a gente poder, então, propor uma abordagem sistemática, tanto para o enfoque local como regional, conforme preconizado na lei brasileira, né? E a gente, então, pretende ver a possibilidade de estabelecer critérios para a elaboração de um método para, então, a gente pensar no que seria o enfoque regional e local para os terrenos cáticos em rochas carbonáticas do estado da Bahia. Bom, resumidamente, o que eu tenho a dizer é isso. Acabo com a imagem da Gruta de Patamutê em homenagem ao colega Luiz Travassos, em função do todo o seu trabalho com essa questão da sacralização e da questão dos mitos e religiosidade nas cavernas. Agradeço mais uma vez pelo convite e é isso que eu tinha para hoje. Muito obrigado. Perfeito, Ricardo. Muito boa apresentação. Eu até, enquanto você estava falando, eu fui separando aqui nos meus alfarrábios aqui alguns trabalhos seus para o pessoal ter disposição aí aqui no chat, né, para eles já irem baixando aí. E eu destaquei, né, eu brinco assim, leituras obrigatórias, tanto, obviamente, a sua tese e trabalhos que mostram isso que você está tentando criar como se fosse... Como é que eu vou dizer assim? Para propagar pela Bahia por anos e anos, igual você disse também, de a gente tentar esse seminário, né? Continuar com ele. Porque o seu trabalho, quando você trabalha geodiversidade, patrimônio geológico, não é só a geodiversidade e o patrimônio geológico por si só, né? Mas é sempre você buscando essa ferramenta de divulgação, de auxílio das pessoas se apropriarem desse patrimônio. Realmente melhorar a condição de vida das pessoas em função desse patrimônio, igual você mostrou, belíssimo, né? Então, eu separei um outro artigo que está no link aí, ó, Geodiversidade e Patrimônio Geológico, Ferramentas de Divulgação, né, e Ensino de Geociências. O seu livro, né, você me mandou uma cópia há um tempo, que foi oriundo, né, da sua tese lá em Portugal. Então, o Inventário do Patrimônio Geológico e Geoconservação na Chapada Diamantina, né, download gratuito aí. Coloquei o link e um aqui, rapaz, que foi difícil achar porque é da Universidade de Quioto. Aí eu tive que usar o Google Translate
aqui para entender como é que baixava esse negócio. E para os nossos colegas internacionais aí, Geodiversity and the Interactions of Social Natural Systems in an Anthropocene Perspective. Tá, um trabalho bem legal, eu tinha visto ele, eu recebi ele numa lista, né? Eu não tinha ido na fonte. Aí eu fui olhar agora aqui, a Universidade de Kyoto, né, uma revista deles lá publicando, fantástico, o trabalho é muito bom. Eu coloquei o link aí também para o pessoal, tá? Bom, é isso, cara. Elogiar mais vai ficar difícil, porque foi muito bom o trabalho. A gente acompanha o seu trabalho, né, aí há um tempo. É igual o Nenet mencionou, por exemplo, 30 especialistas, né, em kart e tal na Croácia, né? Se bobear, a gente é isso, né? Aqui num país maior e sempre a gente, né? Circulando nesse meio e uma árdua tarefa nossa, né? De fazer realmente o kart ser... Como é que fala? O kart ser bem... ter o valor que ele tem, né? Que ele realmente tem, né? Então, claro. Muitíssimo obrigado. I'll talk to Nenad here. Né? He's saying, I hope you make the translation. I will do it. So I will put the subtitles so everybody can fully understand everything. But knowing Ricardo as I know, I prefer to let him go because sometimes if I put the stop in the middle, it would be not good for his presentation. So I decided to let it go, not that awful let it go, né? But I decided to make the presentation good as it was, okay? So I'll do the English, Nenad, no worries. I apologize for the foreigners that are there, but Luis is saying that he's going to translate it later, but we made all the our subtitles in English, so... Yep. The other ones could understand during our talk. Gostaria também de agradecer a presença de tantos colegas queridos aí nos assistindo. Agora eu estou conseguindo interagir porque eu estava com a apresentação aberta grande e não estava vendo nada do que estava se passando aqui. Mas, Luis, poxa, desejo para você muito sucesso aí, você e sua equipe. Vida longa esse seminário. Eu acho que essa interação da gente com o pessoal de fora é muito importante, né, para a gente. Eu acho que a gente aqui no Brasil, às vezes, tem aquela coisa de... Enfim, um complexo, como a gente diz aqui, um complexo de vira-latas, mas a gente faz muita coisa interessante, tem muita gente trabalhando aqui no país e fazendo coisas interessantes, né? E essa coisa, iniciativas dessa natureza que você está tendo aí é uma forma, né, de a gente, inclusive, não só valorizar mais os nossos trabalhos, mas também de conhecer outras maneiras, outras coisas que estão sendo feitas aí em regiões tão tradicionais como a Croácia, a Eslovênia, né, que você sempre traz nas suas apresentações e nos seus trabalhos. Enfim, agradeço muito a oportunidade, mais uma vez eu lhe parabenizo por tão nobre iniciativa. Gostaria de dar os parabéns também para a minha equipe que está aí assistindo, o pessoal que está trabalhando junto, firme e forte, né? O Carlos, a Tarsila, o Léo, né? Enfim, sempre rentes e firmes aí nos nossos compromissos. E daqui 2 anos espero que a gente tenha mais novidades aí para trazer para vocês aí. Agora eu vou ter que começar a pensar, né, no segundo webinar daqui a 2-3 anos, né, porque, e a ideia é essa, eu acho que seria interessante mesmo, né, continuar, a gente conversou, né, na última sexta-feira, a Mariana mencionou aqui, né, se teve alguma coisa boa da pandemia, né, foi essa possibilidade da gente fazer um evento dessa magnitude, do ponto de vista, são 30 palestrantes, né, ao longo aí de meses, né, toda sexta-feira e tal. Se fosse ao vivo, cara, a gente não ia ter verba, não ia conseguir, não é? Então, eu acho que, ao vivo que eu falo, presencial, então eu acho que isso foi ótimo, e o apoio de todo mundo aí também, claro, sem, igual você falou, né, sem os parceiros a gente não faz nada, né? Então, se a gente tem gente assistindo, né, tá funcionando, tá dando certo, eu acho que é pra gente continuar mesmo, né? Pois é isso mesmo. Uma alegria muito grande ver aí o Eros, o Tom, o Bogiani. Fico até com medo de falar, esqueci de alguém, mas enfim, fico contente de vê-los todos aí. E eu acho engraçado eles conhecidos como Fraga, além de ser conhecido como Fraga, ser conhecido também como baiano, né? Então, conhecido como baiano, eu não poderia deixar de falar sobre o kart da Bahia, obviamente, e tentar conhecer melhor, né, esse,
esses terrenos tão curiosos, tão interessantes que a gente tem aqui na Bahia. Sim. Enfim, muito obrigado, sim, Luiz, parabéns. Valeu. Eu tenho uma pergunta, cara, mas assim, eu tinha pergunta, mas aí você falou, né, da relação das cavernas hipogênicas, né? Você conseguiu, até, eu sei que não é da pesquisa em si, mas às vezes fazendo você consegue perceber, mas existem locais mais específicos onde tem a gênese mais hipogênica do que em outros locais? Principalmente naquele cacho mais isolado? Olha, ali na Serra do Jerônimo e na Serra do Coiqui, em Canudos, essa espeleogênese hipogênica, ela é muito, muito clara, muito visível, muito perceptível, né? Você observa claramente os tetos altos, aquelas cúpulas, né? Não cúpulas de corrosão de mistura, que são diferentes, mas aqueles tetos em cúpulas, os pedãs, né? Aqueles escallops grandes, mais de um metro, que você não vê direito para que lado ele vai, né? Esse desenvolvimento verticalizado também em algumas das cavernas, não são muitas, para falar a verdade, não são muitas ocorrências nessas regiões, mas naquelas que você vai, a evidência do cárst hipogênico é sempre muito marcante, isso principalmente na Serra do Jerônimo. E quase por si só já é a justificativa, né, de ser um sítio importantíssimo, né? Se a gente pensar naquela questão da história geológica, né? É, exatamente. Porque não é regra, né? Não é regra. Legal. É, com certeza. Bom, algum dos colegas aí no chat querem fazer alguma pergunta? A apresentação foi bem, como é que a gente fala? Self-explanatory, né? Foi bem fácil de acompanhar, interessante pra caramba, e só vejo muito boa, excelente, muito boa, excelente. O Nena falou, né, so interesting aqui, e aí, como eu disse, eu vou fazer, né, as legendas, porque isso vai ficar aí pra a gente brinca, né, pra posteridade aí, e eu até te mando depois, quando estiver pronto certinho, eu te mando, pra você ter também, né, para as suas comprovações aí. Mas eu acho que o pessoal tá acanhado. Apresentação muito boa também, não tem muita pergunta. Acho que é isso. Eu vou, então, agradecer a todos mais uma vez a presença. I will thank you everybody again for being here today. And, opa, Eros. Vamos lá. Vendo aqui, né? I will put in English just to so how you see the question of the geoparks in Brazil, and if you understand that there is a public for this model of conservation and local development. Então, Eros, assim, o Brasil teve o primeiro geoparque das Américas, só que passou aí mais de 10 anos sem ter nenhum outro, né? Nenhum outro geoparque. Entretanto, agora, de 2020 para cá, a gente começou a andar com passos largos. A gente já tem agora dois geoparques aspirantes, outras duas candidaturas submetidas. Então, quer dizer, aquilo que ficou latente por 10 anos, eu acho que agora vai começar a pipocar, até porque, num levantamento recentemente feito, né, a gente vê que a gente tem mais, cerca de 20 projetos, pelo menos, em curso no Brasil. Eu, por acaso, inclusive, sou diretor científico de um desses projetos, que é o Geoparque Serra do Sincorá, onde, inclusive, temos lá também um importante patrimônio kárstico relativo ao kárst em rochas siliciclásticas, também um assunto polêmico, né? Há quem não acredite nele, mas eu acredito, eu já conversei até com o Luiz muito sobre isso, e acho muito a sugestão do Luiz nessa ideia, kárst convencional para carbonatos, kárst não convencional para outras litologias, uma saída muito... muito interessante e inteligente para acabar com essa discussão. Então, assim, eu acho que a gente tem sim público para isso, talvez a gente não tenha cultura ainda para isso, mas eu acho que justamente esse é o desafio dos geoparques, que é essa ideia de popularizar o conhecimento. Né? Não adianta a gente gerar saberes e conhecimentos e guardar isso dentro somente das universidades. A gente tem que colocar isso ao alcance das pessoas, aprender a falar algo que as pessoas entendam, e com isso a gente, inclusive, motivar a formação de novos cientistas no Brasil, né? Despertar essa curiosidade. Então, eu vejo com muito otimismo, né, esse salto que a gente deu aí, eu acho que
Daqui para o ano que vem vamos estar aí com mais dois aspirantes, ou seja, mais dois geoparques propriamente ditos, né? E daí para frente eu acho que a gente vai começar a pipocar que nem catapora geoparque pelo Brasil, e com isso a gente vai ter essa alternativa, essa oportunidade de difundir conhecimentos sobre o nosso território, sobre o nosso país, né? E acho que com isso a gente pode trazer, de fato, alternativas de desenvolvimento local. Quem conhece a Toca da Boa Vista pode imaginar o que eu estou falando, como é que uma caverna tão rica, tão interessante, tão estudada, né? Os estudos que a Carol Casarim tem participado e tem publicado muito interessante sobre essa caverna aqui no interior da Bahia, em um lugar tão pobre, né? Como é que tanta riqueza de conhecimento, tanta riqueza patrimonial, tanta riqueza científica, fica ali naqueles confins do sertão, esquecida e deixada ali à margem, né, de toda a sociedade, inclusive local da cidade de Campo Formoso. Então, eu acho que isso é um caminho bom para o nosso país e a gente tem um futuro brilhante aí pela frente nesse sentido aí. Inclusive, a gente tem uma proposta de geoparque aqui na Bahia, que é o Geoparque das Grutas de Iraquara, onde o tema cavernas e karst é a temática principal, né? Temos também São Desidério, que eu também tive a honra e o prazer de ser o autor, um dos autores da proposta do Geoparque São Desidério, cuja temática também é essencialmente karst de São Desidério, que, para quem não conhece, é algo também fabuloso, o sistema kárstico do rio João Rodrigues, né? Um rio que ele é ora subterrâneo, ele é ora superficial, né? Com fenômenos extremamente curiosos, como o sumidouro João Baio, né? Aquela coisa da variação regular da vazão, uma coisa extremamente didática, curiosa, né? Então, assim, a gente vê que, inclusive, a temática do karst ela está associada a muitas das propostas de geoparques do Brasil. Inclusive, tem uma publicação, salvo engano, é do Gueros, com o Marcos Nascimento, né, que trata, inclusive, disso também, e é uma publicação muito interessante. Então, a gente vê que os geoparques e o karst aqui na Bahia, no Brasil, tem ali também uma vinculação muito bacana, né? Enfim, vejo com muito otimismo, Edson. Mas é isso mesmo, o Fraga, existe, né? Não é só o carbonato, existe. O problema é às vezes, sabe aquelas coisas de tentar forçar umas questões, né? Tipo, some com isso daqui, acaba com isso daqui. Não, o negócio existe para outra coisa, né? E o karst silício clássico, o karst, né, em carbonato, mas tem que fazer a diferenciação. Porque a gente, assim, a opinião, né, e você sabe como geólogo, as dissoluções, as coisas envolvidas, tá, dissolve, mas as escalas temporais, geológicas, são muito grandes, né, assim, são diferentes, às vezes, abismos, né, então, eu acho que, eu levei tanta pedrada desse negócio, e umas coisas bobas, assim, desse sentido, que eu comecei, então, a buscar. Não, tudo que eu vou fazer, não vou criar da cabeça. Vamos pegar coisa científica e vamos ver, né? Não, pseudocarst existe, ok, tá. O termo, né? O que está mexendo mais com pseudocarst? É a caverna feita no gelo. Não é o karst glacial, é a caverna feita no gelo. Aquilo não é o processo karst. Aí você vai ver, o tubo de lava também é uma caverna, não é um karst. Então, eu comecei a ver, isso aqui cientificamente está provado que existe. Agora vamos ver o resto, né? Aí a gente vê karsts em outras litologias, sim, né? E até aqui, cara, é o que a gente sabe hoje. Pode ser que daqui para frente tenha tantos outros avanços tecnológicos que a gente descubra outros karsts, né? Mas por agora, nós temos o tradicional e o não tradicional. E não é melhor ou pior. Cada um tem as suas belezas, as suas particularidades. E é fantástico, né? Então, por isso que eu falei, vou começar a usar o Andrzejczuk, né, colega lá da Polônia, e em 2009 ele já tinha esse problema, que o pessoal estava já começando a ficar revoltos, né? O povo revoltos com os termos e tal, e ele propôs, né, o termo não tradicional e tradicional, né? E é tranquilo, né? Não tem que... É ciência, é discussão acadêmica, não é briga. Eu acho que... Às vezes se confunde um pouco isso aqui, né? Discutir não é brigar, né? Então, às vezes o pessoal leva a coisa muito para o pessoal, eu acho isso nocivo para todo mundo, ainda mais uma área, né, tão jogada para o lado quanto o karst e as cavernas. Se você pegar uma lista de prioridade,
a caverna, a dolina, ela vai ser uma lista de prioridade para jogar lixo, jogar esgoto, não é? Então, fantástico você ter lembrado aí, né? E muitas vezes, cara, a gente tem que começar a pensar nisso. A interação entre esses dois karts, principalmente até na Chapada, em que você vai ter o siliciclástico e o carbonático, e você tem uma maluqueira deles ali, né? É um geossistema fantástico. Inclusive, na Chapada, né? Há muitos anos a gente tem uma discussão, né? Porque o pessoal da biologia que trabalha lá encontrou... Na Chapada a gente tem o kart da bacia de IDC, aí tem as serras siliciclásticas, e do outro lado tem o kart da bacia do Rio Una, né? Ambos são grupo Una. Entre eles não há uma conexão geográfica entre essas duas bacias. Eles não têm uma ligação geográfica. E o pessoal da biologia, trabalhando lá, encontrou um peixe em uma caverna da bacia do Rio Una, uma caverna da bacia Unautinga, e um outro peixe que é ancestral desse. Quer dizer, o ancestral dele, por estudos de biologia evolutiva, desse peixe que está na bacia de IDC, ele está lá na bacia Unautinga. E aí o pessoal da biologia começou a dizer, ué, será que tem comunicação entre esse kart da bacia de IDC e a bacia de Unautinga pelo meio subterrâneo? E há muitos anos eu venho achando, claro que deve ter. Eu acho muito provável, a gente tem muitas cavernas, inclusive cada vez mais a gente tem descoberto mais, cavernas nessas rochas siliciclásticas que separam essas duas bacias. E para esse peixe, a gente não precisa de ter grandes salões, basta a gente ter, inclusive, pequenos condutos, inclusive de iniciação, né, para eles poderem passar. Só que a gente tem uma série de colegas que dizem que não, que de jeito nenhum não tem. E aí fica aquela discussão, e o pessoal da biologia começa a provocar, e provoca e bota os que acham que tem com os que acham que não tem. E a gente discutia isso, vem discutindo desde o tempo do e-mail, eram discussões por e-mail, que a gente vinha tendo há muito tempo, elas agora arrefeceram até um pouco essas discussões, mas eu sempre acreditei que existia. E agora, ano passado, a gente trabalhou no plano de manejo espeleológico dessas cavernas do Parque Nacional, que são cavernas siliciclásticas. Então, assim, para mim, aquilo foi muito interessante. Por quê? Porque nessas cavernas siliciclásticas, a do Lapão, por exemplo, é impressionante, Luiz, a diversidade de espeleotemas que a gente tem lá. Muito espeleotema. Então, quer dizer, se eu tenho espeleotema, eu tenho dissolução e reprecipitação desses minerais. Pronto. Então, mas não tem dissolução. Eu falo, como não tem dissolução se tem essa diversidade de espeleotemas? É claro que... Já estou vendo aqui, né? E assim, mas aí predomina o processo físico. Eu falei, tá, mas no próprio kart, né? A gente tem iniciação, pelos canalitos de iniciação, depois aquilo começa a abrir e você começa a ter um fluxo turbulento, então você também vai ter erosão física, porque você vai ter também o choque dos fragmentos nas paredes, então você também vai ter erosão mecânica. Né? Então eu não tiraria a importância da dissolução no kart siliciclástico, como eu também não tiraria a importância da erosão mecânica no kart em rocha carbonática. Então eu não vejo por que dizer que esse não é. Não tem motivos para isso, né? Enfim, por isso que no nosso trabalho, inclusive, tomamos o cuidado de trabalhar com os terrenos kárticos em rochas carbonáticas. A gente não tem como, no projeto de pesquisa de 2 anos, querer abarcar todos os terrenos no estado da Bahia. E até a questão do carbonato ser mais solúvel, né, do que os outros, e o conhecimento mais gerado, digamos assim, desse. Então, igual você falou, num projeto de 2 anos, daqui a pouco está acabando já. Acabou de começar, já está acabando. A gente sabe, né, que esses projetos são muito rápidos, assim, então, realmente, não dá para entrar nessas questões mais específicas, né? Mas é aquele esquema, contra fatos não há argumentos, né? Está lá, e assim, entendeu? Uma coisa tá lá, também importante, que eu estava pensando outro dia sobre isso, né? Se a gente for parar para ver Brasil e Venezuela, no que diz respeito ao kart de rochas siliciclásticas, tem uma relevância mundial muito importante, muito significativo. Se a gente parar para pensar nos tepus venezuelanos, o que tem ali nos tepus do Monte Roraima, esse kart em rochas siliciclásticas que a gente tem aqui na Chapada, o de Minas eu não conheço, mas também vejo contar na Serra do Caraça, Pitipoca. Então, quer dizer, se a gente parar para pensar kart em rochas siliciclásticas no Brasil e na Venezuela, poxa, são exemplos de classe mundial. Ao passo que você não vê isso tanto nos países que mandam no mundo, né? Nos países que têm poder econômico e que gera ciência aqui.
geram mais conhecimento científico do que nós. Então, a gente deveria parar de subjugar tanto, inclusive olhar melhor para aqui, para isso que a gente tem aqui em nosso país e ver como, de fato, isso é kart, claro que é. Ah, potencialidade. As rochas carbonáticas e estamos aqui nos pegando falando de kart de rochas ciclásticas. Né? Não, é kart. É. O webinar é de kart e cavernas. Isso aí não tem mistério. É verdade. Eu brigo, me fala, só não me mostra um buraco no gelo e vai falar que é kart. É só isso. Claro. Mas tá ótimo, cara. É massa demais. E eu acho que... Bom, foi uma conversa agora também muito boa. E como eu disse, né, eu prometo fazer a tradução, uma semana, duas, aí eu consigo enfiar a legenda, e aí também tenho certeza que o pessoal lá fora vai aproveitar, vai utilizar, inclusive essa nossa conversa agora no final, que eu acho que é massa, para saber, né, o que nós estamos fazendo aqui no Brasil, né, Fraga, eu acho que isso é fantástico. Mais uma vez eu te agradeço a todos os presentes e até a próxima sexta-feira. Mais uma vez, e até mais, até breve. Uma alegria ver tantos amigos, colegas aqui presentes aí também. Sempre bom esse encontro, ainda que virtual. Valeu, Luiz. Beleza. Por nos proporcionar esses encontros também. Valeu, até mais. Grande abraço. Grande abraço aí. Até mais. So, goodbye, everybody. I'll be doing the translation for the English speaker people. I just need 2 weeks maybe to make it better, and then I will put in the YouTube channel, ok? Então, gente, bom resto aí de sexta-feira para todos. Agradeço mais uma vez, né, ao apoio dos alunos, dos colegas, né, dos professores, todos que estão aqui fazendo esse evento ser possível, né, tanto pelas palestras quanto, obviamente, pela audiência aqui, né, pelo pessoal assistindo. Se não assiste agora, estão assistindo depois, estão comentando lá no canal. Tá excelente. Muito obrigado a todos. Até.